Oi, gente, tudo bom com vocês? É, para quem ainda não me conhece, eu me chamo Suelen e hoje eu voltei com mais uma opção de Natal, de lacinho para final do ano, né? Vou trabalhar com parzinhos, olha que fofura! Eu achei um lacinho muito fofinho, ainda mais para mim que as minhas bebezinhas são bem novinhas, né? Na faixa de dois aninhos, três aninhos. Então, usa muito esses parzinhos pequenininhos. É um lacinho que fica com deixa eu medir aqui para vocês ó, oito centímetros. Tá, meninas de comprimento. Deixa eu ver a altura dele, por oito de altura, tá? Oito por oito, ele fica. Olha que fofura. É um lacinho bem econômico. Ele não precisa usar fita dupla, ó, o efeito que ele já dá, ó, ele fica. Tem bastante camada, ó. Fica bem fofinho, tá? Então não tem necessidade de se trabalhar com fita dupla. E vamos lá? Eu tô trabalhando ele nas cores vermelhas e verde, mas depois também vou fazer um branquinho para ano novo, com certeza. Deixa eu ver aqui para vocês, ó, as cores que eu tô trabalhando. É a 165 da Sanding e a 109, tá? Quem não tem a 165, pode usar a 40 também, que é um tom bem parecido de vermelho, tá bom? Então, vamos lá. Para fazer o lacinho, nós vamos precisar de um gabarito também. Esse daqui eu fiz de papelão mesmo. Deixa eu tirar a medida aqui para vocês. Ele tem 8,5, ó. 8,5 de largura, tá? A altura vocês podem usar aí a altura que vocês quiserem, tá? É, eu fiz ele só num tamanho mesmo para fazer o catavento, tá bom? Faz um, um buraquinho no meio. O meu eu fiz até pequeno demais. Se quiserem fazer mais larguinho, é, tá valendo que facilita na hora de alinhavar, tá? Mas o mais importante é isso aqui, ó: oito e meio de largura o gabarito, tá? Vou passar as medidas do lacinho. Esse lacinho aqui, meninas, a, a parte de cima é eu peguei ele do canal da Sara, tá? Sara e Laços é o lacinho borboleta. Tá, e nós vamos precisar para fazer ele. É fita número 5, ó, que é a fita de 22 milímetros ou 25, depende da, da marca da fita, tá? Um pedaço com 48 centímetros. Esse aqui eu não vou conseguir medir, porque não vai caber aqui na minha tela. Vou medir aqui pra vocês ó, aqui, ó. 48 centímetros tá, e dois pedaços com 19 centímetros. Aqui ó, 19 centímetros tá sendo que esse laço, ele tem lado esquerdo e lado direito. Então, o que, que nós vamos fazer, né? Um lado, a gente vai botar aqui, ó, marcar aqui, ó, 8 centímetros e vamos pôr um alfinete, tá? Esse é o lado direito. O lado esquerdo, a gente vai pôr o um alfinete aqui, ó, 8 centímetros, tá? Então, aqui tá o lacinho esquerdo e aqui tá o direito. Vamos fazer aqui, ó, a nossa parte de cima. Não tem muita dificuldade, ó. Tá com a fita assim. Esse aqui é o lado menor, tá? Nós vamos virar o lado menor para baixo. Deixa eu tirar essa fita aqui do fundo que ela tá atrapalhando enxergar, né? Deixar o fundo branco, ó. Virou para baixo, mantém pressionado. Nós vamos voltar com ela assim, ó, pra cima o alfinete aqui, ó, ele tem que pegar no meio dessa fita aqui, ó, no centro dessa fita aqui, ó. Tá? Tem que casar aqui no centro. Ó. E essa fita aqui, ó, ela tem que pegar nessa dobra aqui, ó, bem no cantinho dessa dobra aqui, ó, tá vendo? Onde a fita dobrou aqui, ó, ela encosta aqui. Ó, tá? O alfinete fica bem aqui no meio. Feito isso, Opa, deixa eu ajeitar aqui, ó. Nós vamos pegar aqui, ó, o alfinete e vamos prender tudo aqui, ó. Dá um piquezinho com o alfinete bem pequeno aqui, porque nós vamos precisar de um espaço para passar fita por dentro, tá? Feito isso, esse lado que sobrou vem pra mim, assim, ó, tá? Mantenha a dobra, segura aqui, ó. Nós vamos passar a fita aqui por dentro, ó. Vou virar aqui que fica mais fácil. Vamos passar a fita aqui por dentro para o outro lado. Ela vai sair aqui desse lado, ó. Tá? Puxar aqui. Jogo ela para baixo, assim, ó. Tá vendo que ela tá aqui saindo reta aqui, ó. Jogo ela para baixo. Essa ponta aqui, ó, ela tem que encostar aqui no alfinete, ó. Encostou no alfinete. Eu vou pegar aqui uma presilha e vou segurar tá? Aqui, ó, eu já posso estar tá removendo o meu alfinete. Vou deixar essa parte aqui assim. Agora, nós vamos fazer o lado esquerdo, ó. O lado esquerdo tá menor. Traz a fita para baixo, assim, ó. Tá? Depois a gente volta com ela pra cima. A mesma coisa. O alfinete tem que ficar no centro dessa fita aqui, ó. Joga ele aqui no centro. Certo? Jogou ele no centro, nós vamos prender com a fita de baixo. Dá um piquezinho pequeno aqui para sobrar espaço para a fita passar por dentro. Esse lado a mesma coisa, ó. Jogou para cá, mantém a dobra, ó. Mantém a dobra e vamos passar a fita por dentro. Ó. A fita tá assim, ó. Nós vamos jogar ela pra baixo, ó. Tá? Essa ponta aqui, ela tem que vir aqui no alfinete, ó. Certo? Encostou aqui no alfinete. Nós vamos pegar uma presilha aqui, ó colocar aqui. Deixa eu tirar aqui meu alfinete. Vamos medir para ver se ficou do mesmo tamanho, ó. O meu casou, tá vendo? Ficou do mesmo tamanho. Ó. Vou reservar aqui antes de fazer o alinhavo e vamos fazer o lacinho base, que é o catavento. Deixo uma pontinha aí. Dá a volta por todo o gabarito. E vai sobrar uma ponta desse lado aqui também. Ah, esqueci de deixar uma presilha. Vou usar essa maior aqui mesmo. Agora nós vamos fazer o nosso alinhavo aqui, tá? De cima para baixo, nós vamos dar sempre quatro pontinhos em, em cada fileira até chegar no final. Meio alinhava aqui, Eu vou puxar aqui, tirar ele do meu gabarito e vou franzir. É um lacinho que depois que a gente pega a manha, meninas, ele é bem rápido de produzir, tá? Não tem dificuldade, não. Eu só tem que pegar o jeito das marcações ali bem certinho. O primeiro que eu fiz, eu confesso para vocês que eu não acertei. Não foi de cara. Eu tive que fazer uns testes também porque esse lacinho aqui no canal da Sara, ele tá na fita número 9. Então eu fiz uma adaptação dele para fita número 5. Não sei se já tem em algum canal, mas eu tive que quebrar a cabeça para fazer a medida dele na fita número 5. Então, não acertei de primeira. Mas depois vai, vai bem fácil, tá? Fiz aqui a, a minha base, que é o catavento normal. Vou deixar ela aqui, ó. E vamos fazer o alinhavo do lacinho de cima. Muita atenção no alinhavo. Muitas meninas, às vezes, me mandam foto do lacinho é, feito de forma errada ou que não ficou muito, muito certinho e me perguntam onde estão errando. E a maioria das vezes é, é no alinhavo, tá? Então, vamos lá. É, esse alinhavo aqui é o seguinte: ele começa de cima para baixo. Se você começar de baixo para cima, já vai errar, tá? Então, são oito pontinhos, ó. De cima, ó. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. É assim que ele fica, tá? Vou só terminar de. Ah, aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês, aqui, ó. Não peguei um, um pedaço da fita, ficou solto, tá vendo? Não vai me atrapalhar, não, mas o ideal é que pegue todos os pedacinhos, tá? Não deixe nenhum pedaço solto, não. Que fique bem, bem presinho. Um ladinho tá feito, eu vou deixar aqui, vamos fazer o outro. É, dá para trabalhar com ele na fita dupla, tá, meninas? Daí, eu aconselho vocês, é, quem for duplar, é, quiserem trabalhar com duas cores, vocês aumentem um pouco a medida do laço de cima, tá? Em vez de fazer com 19, façam com 20, que vai dar certo também. Aqui a mesma coisa: oito pontinhos de cima para baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Meus dois ladinhos aqui pronto. Dá uma ajeitadinha aqui antes de passar a cola. E agora eu vou finalizar o lacinho. Olha como a base dá um, um volume no laço, né, meninas? Nossa, eu adoro base de catavento. Olha o volume que ele dá no laço. Transforma, né? É um laço simples e fica. Olha a beleza que fica. Olha que coisa linda. Eu acho muito lindo, meninas. Deixa o laço bem volumoso, né? Esse parzinho vai ficar um show. Ah, eu tô trabalhando no meio do laço com a lunita flocada. Tô aproveitando alguns restinhos de lunita que eu tinha aqui, né? É, é bom, né? Porque daí não, não estraga. Eu tenho bastante pedaço de lunita. Então eu aproveito para fazer o miolinho. Principalmente nessa época do ano que pede, né? Um, um brilho, né? Vou dar uma afinada aqui, que eu acho que ficou grosso demais para esse lacinho, essa tira aqui que eu tinha. Deixa eu aplicar aqui o meu biquinho de pato, que já tá forrado. Olha isso, meninas, que fofura, muito fofo, né? Agora eu venho aqui, ó, como é que eu faço pra me ajeitar minha pontinha? Eu meço mais ou menos aqui, ó, é, do catavento e corto mais ou menos nessa direção aqui, ó, arredondando. E aqui eu faço a mesma coisa, esse que sobrou um, um pedaço maior, né? Olha isso, meninas, que fofura. É um lacinho bem simples, né? A gente faz rapidinho. É, usa fita única, né? Não usa fita dupla, eu acho um lacinho bem econômico. E daí pra gente trabalhar Natal, ano novo, um parzinho de luxo, bem elegante, bem simples. Tá bom, meninas? Então, essa é a minha dica de hoje para vocês. Depois eu vou fazer ele no, no dourado também. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!